Só você aqui comigo. Uru. Skip. Isso. Tava jogando Far Cry aqui, encontrei tua mãe de quatro pelada com o caralho de cabeça pra baixo, você acredita? Tá jogando, né? Não. Quase era. Zerando 5? Sim. Você não teve dinheiro pra comprar, tava cara, Não, eu não vou comprar New Dawn antes de zerar isso, não. Já já tem promoção. Ubisoft é. Ubisoft. Oh, eu disperso muito quando eu vou jogar Far Cry. Eu também. Mas é da hora, shooterzinho. Got. Melhor que aquele COD. COD amarelo. Os caras dão um remaster e taca com cor quente, sabe? Você viu como é bom esse roleplay do Lyric, velho? Quantos negócios ele ou eles atualizaram faz, não sei. Bem mais realista. Sim, eu vi. Nossa, esse residente dá medo, hein? Tá escuro, nossa, que raiva de jogo escuro. Oh, oh my God. Fosse bom, E pelo menos. aquele sticker que eu mandei. Ai, ai. Eu tirei uma do grupo. Pior que eu vi que cara, farda. Redivisão Brasil, vamos ver se ele postou alguma coisa.
puxar. Oh não! Quer comprar? Para aberto. Deixa eu ver se You all right? Yeah. You're safe. For now. Marvin Browner. Obviously someone taught you well. Yeah. I know how to take care of myself. Eu tirei da tomada e coloquei de novo. Come on. Do Batatais? Vai. É do BTS. Não, vamos ver o jogo do Batatais? Ou é so nobody knows what caused this? There's a lot of theories. But all I know for sure is that this place is crawling with zombies. Yeah. Oh, hey, keep that on. Just in case. No. I'm not gonna be around long. Once I find Chris, we're out of here. Valeu.